Hello. Four chickens. Excuse me? Four chickens. For my chickens? Yes. Okay. And four cheeseburger. For my chickens and four cheeseburgers? Okay. Yes. Anything else for you? Two coke. Excuse me? Two coke. Two cokes? Coke. You said two sodas, right? Two cokes? Yes. What size? No. Small? No. Large. Large. Two large cokes? Yes. Okay, anything else? Thank you. Four cheeseburgers, right? Yes. Two coke. Two cokes, yeah. Yes. That's safe. Maluco é fechamento. Pelo bigode é fechamento. Manda o que pra ele? Valeu, flamenguista? Gostei da pulseirinha dele. Valeu, meu irmão. Fica aqui, ó. Caralho. Ô, esse bagulho aqui fica vibrando pra caralho. Dar dentro os caralho, aí tá de sacanagem. Aí ó, ovo, grande eggs. Porra! Isso aqui é o quê? Leite de ovo. Caralho! É leite de ovo. Não, é só a clara. É só a clara do ovo. O nego fica comprando isso aqui e fica jogando a gema fora, mas podia estar comprando isso daqui, entendeu? Caralho, cadê? Vou fazer merda. Fica aí. O bagulho aqui é sinistro, mas que nego desce devagarzinho. Que mistério tá fazendo aqui nesse cu de Los Angeles? Deve tá puxando baseado lá em cima, né? Chegar, eu não compartilho dessas porra. Se tiver loucão, vou dar porrada na cara. Vagabundo não entra nem no meu carro. É, que esses caras, esses maconheiros. Do mar, porque o mar sou eu, a fúria do mar. Barba branca está chegando, vai se levantar. Hoje nas rotas vou passando, monstro da navegação. Amanhã só foi estrela. Esses mares, eu sou a luta. Sinto a fúria do mar, barba branca está chegando, vai se levantar. Hoje minha frota for passando, lenda. Barba branca de todos os mares, eu sou a lenda. Qual que é a comida dos seus sonhos? Não, nunca é aquela comida que você fala, caralho, isso é bom, hein? É, não entendi. Ah, a comida do meu sonho era você e o Alê junto, tá ligado? É o quê? Caralho. O Estéreo e o Alê junto. Que isso, cara? Na minha frente, assim, ó. Todo depilado, os dois. Não, eles perguntaram três vezes. Eu falando de comida. Ai, brother. Isso, filho da puta. Vou começar a esculachar. Ele é só da cozinha, né, garçom? Garçom de vermelho. Não, calma. Vamos pegar a motinha então ali na frente. É o quê? Consigo pegar uma, pô. Ah! Quer aí. Perguntou se queria maconha, foi isso? É. Foi. O bagulho é louco! Ele perguntou, já saquei logo. Ele meteu a mão fala, na mão. Não, quando ele meteu a mão na. Liga do crime, você fala. Ah, não liga do crime não. Do jeito que ele olhou ali e ele ofereceu, eu falei: só pode ser uma maconhinha. Tem que ser assim, velho. Tem que andar na felicidade, irmão. Tem que andar. Ih, mano, tá vindo de ré. Aí de ré é ousadia. Aí ele tá bicho solto, bicho louco, mano. Mandou na ré, viado, se retrovisou. Só como? Só com a mãozinha aqui. Estéreo, ele te superou, irmão. Te superou. Eu quero ver tu meter de ré na contramão. É. Tu botou essa porra aí? Só um T. Olha lá, Isso. Como é que escreve? Caralho, vai. Sei lá. Eu não sei como é que é print. Caralho, que H é esse? É TW? Caralho. É TWI. T-W-I-T. Tá de sacanagem, Stério. Caralho, tu é assim? Não, tu tá de sacanagem, Stério. Quanto é o tweet, mano? Porra, Stério. T-H-I
T-C-H. É isso. Marcha. Que porra é essa, viado? Que isso aí, mano? Que eu não tô ligado. Caralho, o Super Homem aí, bonitão. Pedir pra tirar foto, vai tomar o estouro, hein, cara. Fusão. A menina do caralho. Mancu. Aí, Esterinho. Cheguei no ouvido do Super Homem e falei, e aí, cuzão? Porra, se caiu chegar. Caralho, ele virando. Cuidado, vira. Porra, tá de sacanagem. Eu virei, relaxa. What? A mulher tava comendo pra fora, cara. Caralho, eu demorei pra perceber, caralho. Caralho, tá ligeiro, hein, mano. Claro, eu vi, a mãe me ouviu de lá, cara. Caralho, meu Deus. Caralho, eu não percebi, mano. Tu viu? Não sei se a mulher falou que tá parecido ali. Você viu que a mulher parou, fez sinal pra mim e me zoou? É. Viu? Eu pedi pra mandar um salve pra live. Galera, Insta, cola na live aí. Eu tô aqui, ó, pro Jack. Aqui, ó, fazendo a minha face. Ele tá fazendo a minha face na escultura, ó. Só cola. O primo do Jack. Ai, meu Deus do céu, Milena! Vou filmar você. Aqui, ó. Alô, vivo. É, ô, vamos lá. O bagulho tá aqui, ó, galera. Não ficou nada parecido, mas ficou bom. Caralho, a peça de arte dessa é minha arte. Minha vida, minha... Porra, agora eu fiquei triste. Agora eu fiquei triste. Homem-Aranha. Nunca pensei. Porra, todo Homem-Aranha tem... enfia a calça na porra do cu, né, mano? Vai reto. Mandei aqui na buzininha. E caralho, vou mandar um zigue-zague aqui. Esterinho, mandei zigue-zague. E tá rolando show aqui, para no show! Porra! A galera passou no show. O maluco não parou no show, não, mano. Aqui, Esterinho, deixa eu pegar seu vácuo. Vai aqui pra me pegar seu vácuo aqui. A minha não consegue, viado. A minha tá com muito peso. Tá com pneu vazio. A minha tá com pneu como? Aqui é o box, irmão! Aqui é o box! Mete uma onda só com meus amigos pra ver se eu não prancho ele aqui em Londres. Obrigado. Eita porra! Eu fui tentar pular, não consegui, maluco! Porra, realmente, oh my dogs, oh Sirius, ah. Yeah. E aí, foi a mão, deixa eu ver, ah. Eu não entendi. E o bebê, já andando, já tá andando, já tá querendo ficar em pé. Aí vai dar o primeiro passo na lava. Relaxa, filha. Vai tranquila. Vem cá. Vem. Meu Deus. Vem. Oi. Vem.